Foi na visita ao edifício Grupo Médio Nacional Quarta, né? Essa é a missão Nações Unidas de Timor-Leste e a Martin Antônia apreciação com a instalação de GMNTV, inclui equipamento Sira e a mídia refere, também a existência mídia refere, bela forma de vencer a minha habilidade e a área de jornalismo. Extremely impressive. Impressivo também, tebes, hare, sai do magazine GMNTV, depois de 99, hau hene, hausidau sinti kata kita nen sai realidade, mai be ohing hau hare iha zoom parparak nen be makai skill iha kapasidade atau bele halus lebih sumi dan lau diak tetes iha kontent. So I'm delighted to see it. Yang Martin Mosh Haktuir, Tinan Ronul Resenli Mona, Timor Leste Hatudu Progresso, Bo Tebes. GMNTV Hanesa Media Convencional Ida Nebe oferece informação ao público, no sei liam balian laek sira, no GMNTV Mosa e Hanesa Fatin ho de forma futuro jornalista Nebe ho habilidade no qualidade. Mateus Romário, Tito Silva, GMNTV.